Olha, meus amigos telespectadores, a partir de agora você vai conhecer o Palácio da Resistência, essa obra imponente do século XX, que foi construída no ano de 1920 pelo seu filho ilustre, Rodolfo Fernandes, prefeito bravo desta cidade. Aqui nesta casa foi feito ato no dia 13 de junho de 27, quando o prefeito Rodolfo Fernandes, que deu a ordem para que o bando Lampião viesse buscar o dinheiro, né, para Lampião não invadir Mossoró. Aqui, neste setor, na Avenida Alberto Maranhão, no entrincheiramento aí da Igreja de São Vicente, onde aconteceu a batalha, onde foi ceifada a vida de Jararaca e outros cangaceiros, através do seu prefeito ilustre, Rodolfo Fernandes. Esta casa também tem história. Aqui morou também outro filho ilustre, chamado Duarte Filho, que nasceu no dia 25 de novembro de 1905. Governou essa cidade de 35 a 36. Foi prefeito biônico, prefeito provisório, que renunciou seu mandato no dia 18 de janeiro de 36, devido na época da Revolução de 30, que na época o governador da província do Rio Grande do Norte, que deu ordem para que Duarte Filho delatasse as pessoas que faziam os motim. E ele, não aceitando, passou apenas 71 dias no poder. Aqui, nesta casa, também teve outro fato curioso. A Lei 148 de 83, que transformou o palácio, essa casa, no Palácio da Resistência, pelo então prefeito Dizuí Rosado. Em 86, quando foi transformado no Palácio da Resistência, que Mossoró se mudava de prédios em prédios, a prefeitura de Mossoró já funcionou num pensionato na Mar de Negócio, funcionou no Senac, ali na 30 de setembro, funcionou também ali na reitoria, e hoje, definitivamente, a partir de 86, passou a ser o Palácio da Resistência, na então lei do prefeito Dizuí Rosado. Aqui já passou Dizuí, Rosalba Ciarline, Sandra Rosado, prefeita, que na época assumiu o mandato, que era vice-prefeita em 96. Ela ficou aqui do dia 23 de outubro até o dia 31 de outubro de 1996. E outro fato curioso, outro prefeito provisório, agora em 2013, que está aí há 61 dias, né? O prefeito Francisco José Júnior, aqui governando, aqui no Palácio da Resistência. Essa obra imponente do século XX. Aqui morou a família Duarte Filho de 73 até 1985. Muito interessante que Duarte Filho, na época que era senador da República, em 1973 faleceu em Brasília e os familiares ficou morando aqui até 1985. Então, por a imponência dessa obra, desse prédio fenomenal que foi construído no século XX, que nós iremos conhecer todo o seu interior, o Salão Nobre, o Salão dos Grandes Atos, a sala de toda a burocracia, a recepção, uma casa que tem 11 cômodos. Muito bonito, uma obra imponente, que nós iremos, a partir de agora, você telespectador vai conhecer o Palácio da Resistência no programa Super Tarde. Vem comigo! Olha, gente, continuando mostrando aqui o Palácio da Resistência, nós estamos aqui no hall principal aqui do palácio. Aqui onde era a sala de estar, onde o prefeito Rodolfo Fernandes recebia os amigos, onde também Duarte Filho também recebia os amigos aqui, onde funciona hoje a recepção aqui do Palácio da Resistência. Aqui fica os recepcionistas, aqui no hall de entrada. Nessa outra sala aqui é um cômodo, onde era um quarto, onde descansavam os familiares, né, do ilustre prefeito Rodolfo Fernandes e também Duarte Filho, um de seus familiares, permanecia. Aqui, gente, são 11 cômodos que existem nessa casa. Era uma casa, uma família muito grande, né? A família Rodolfo Fernandes e a família Duarte Filho. Ali fora, como vocês já viram, é a varanda, que já antigamente chamava-se peituri. E o piso mais interessante, gente, que é de 1920. O piso já tem quase 100 anos de história. Era coisa que era feita para durar.
E nós vamos conhecer o Salão Nobre, o Salão dos Grandes Atos, a sala também onde fica toda a equipe lá dos protocolos e outros como que nós iremos mostrar para vocês aqui, telespectador do programa Supertarde. Cultura é aqui no Supertarde. Vem comigo. Olha, meus amigos, neste cômodo aqui, onde fica o gabinete do senhor prefeito, dos prefeitos que já passaram aqui pelo Palácio da Resistência, né? Você vê que o prédio é um prédio realmente histórico, bonito. Cada cômodo deste palácio realmente é espetacular. E aqui é o principal ponto onde fica o gabinete do senhor prefeito. E você vai ver mais detalhes aqui do Palácio da Resistência aqui no programa Supertarde. A gente volta já. Olha, meus amigos telespectadores, nós estamos aqui no Salão Nobre da Prefeitura Municipal de Mossoró. Nós estamos fazendo uma matéria especial mostrando o Palácio da Resistência, a sua imponência e a sua importância. Este palácio foi construído nos anos 20. Por aqui, como passou o prefeito Rodolfo Fernandes, Duarte Filho, Dizuí, Rosalba, Sandra Rosada e agora Francisco José Júnior, mais um prefeito aqui neste prédio que faz parte da cultura e também da sua imponência. Francisco José Júnior, estamos aqui mostrando uma matéria especial sobre o Palácio da Resistência, a obra tão importante e imponente para Mossoró. Olha, é importante, né? Porque aqui, como disse, é um palácio onde já passaram vários prefeitos e prefeitas que marcam, né, a história política e administrativa na cidade de Mossoró. E tive prazer, né, de estar hoje aqui como prefeito. 60 dias hoje. 60 dias fazendo hoje e se dando o melhor de mim, na nossa equipe, um trabalho muito sério, muito compromissado, com muita transparência, com muito zelo do dinheiro público e a gente vem se esforçando para fazer o melhor pela nossa cidade. Prefeito, eu quero só agradecer a você e dizer mais uma vez que agora, sábado, está confirmado, o senhor vai estar ao vivo no programa Espetáculo para debater diversos problemas. Com certeza, estaremos lá, inclusive, já dizer que já determinamos, né, a secretaria, os arquitetos da prefeitura, a fazer aquele projeto, né, do monumento, né, no Santuário de Santa Luzia, já está em andamento, né, uma ideia que até foi feita por você, a gente já acatou. E já está em pleno andamento. E sábado ao vivo? Sábado ao vivo estaremos lá. Tá certo. Então, gente, nós vamos agora agradecer o prefeito. O prefeito agora vai começar mais uma reunião com seus secretários. E nós vamos mostrar essa matéria especial do Palácio da Resistência. Um abraço. Eu espero que tenham gostado da matéria aqui do Palácio da Resistência. Valeu, gente.